Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui estamos bem, graças a Deus. No vídeo de hoje, gente, vou estar dando uma faxina na cozinha, vou estar lavando as paredes, vou estar limpando meu fogão e minha geladeira. Vou ver o que eu faço lá, gente, mas é isso. Pra quem não me conhece, meu nome é Silvia. No meu canal eu faço o dia a dia de dona de casa, eu faço receitas, cuido do meu lar, né, gente? O que uma dona de casa e mulher faz, né? Gente, não tem uma boa notícia. Vou estar mostrando pra vocês aqui o que aconteceu aqui, né? Mas tudo é nas mãos de Deus, né, gente? A gente tem que colocar nas mãos de Deus que vai dar tudo certo, né? Então é isso, gente. Hoje o vídeo vai ser esse, tá? Se você é novo ou nova aqui, sejam todos bem-vindos aqui na minha família no YouTube, viu? Que Deus abençoe cada um de vocês, tá? E pra você que já é antigo aqui também no canal, gente, sejam muito bem-vindos, tá? E que Deus abençoe cada um de vocês. Que Deus abençoe todos nós, né, gente? Então, bora pro vídeo, gente. Eu vou estar gravando pra vocês aqui o que eu vou estar fazendo hoje, viu? E vou mostrar também o que aconteceu. Deixa eu falar... gente, vê o vídeo até o final, tá? Agora, graças a Deus, já tem a opção de hypar o vídeo, tá? Espero que vocês me ajudem aí, tá? Pro YouTube tá entregando meus vídeos pra vocês, viu? Então, se você tiver a opção de hypar, hypa um vídeo, viu, gente? Pra tá me ajudando, tá bom? E se Deus quiser, eu vou conseguir a minha monetização, né? Tô aqui pra isso. Pra realizar meu sonho de ser monetizada no YouTube e pra mim começar a ganhar, né, gente? Que a gente mais quer é isso, né? Então, bora lá, gente. Mas chega mais de enrolação e bora lá. Vou tá mostrando pra vocês agora como que tá minha cozinha, viu? E o que eu vou fazer nela, tá? Então, bora pro vídeo. Aqui, gente, ó. Cheguei aqui na cozinha, olha como que tá. Vou tá limpando minhas vasilhas de mantimento. Vou tá lavando tudo. Vou tá organizando em cima desse balcão todo. Dentro do balcão também, vou ver se eu consigo organizar. Gente, a minha geladeira estragou. Essa era a notícia ruim, ó. Estragou, parou de funcionar do nada. Ó, meu marido já desmontou ontem. Já pediu umas peças no Mercado Livre, tá pra chegar. E estamos sem geladeira, gente, ó. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tava cheio de gelo. Só que não pode ficar cheia de gelo, né? Porque ela é frost free. E geladeira frost free não pode ficar com gelo, né? Aí ele já tirou as pecinhas que vai lá em cima, lá, ó. O fusível. Eu acho que é isso mesmo, gente. Eu não sei o nome, não. Aí ele já tirou, já trocou a placa. Não era a placa. Ele tinha pedido no Mercado Livre, não era a placa. Aí ele já começou a desmontar ela, ó. A placa vai chegar, a pecinha que tava faltando, vai chegar sexta-feira ou amanhã. Porque pode adiantar, né, gente? Então tá assim, ó. Vou aproveitar e vou tá limpando ela, vou tá organizando ela, né? Porque quando chegar a peça, aí ela tá limpa. Essa parte de cima que é o freezer e essa parte de baixo, gente, olha. Ela é muito boa essa geladeira, gente. Aí do nada ela parou, agora estamos sem geladeira, né? Mas é isso, né, gente? Deus abençoar que a gente vai conseguir arrumar. Ele mesmo tá olhando no YouTube, o YouTube ensina muita coisa, né? Aí ele mesmo pesquisou as peças, olhou, viu o vídeo e ele mesmo tá trocando. Vai tá trocando. Porque o moço, gente... Peraí que eu vou virar a câmera aqui. O moço, gente, a gente conversou com o técnico, ele cobrou R$ 400 só pra trocar as peças. Fora as peças que a gente tinha que comprar, né? Igual a placa que ele trocou, foi 170, que ele já trocou e não era a placa. Aí ontem à noite ele pediu, eu não sei se é fusível que fala o nome, essa pecinha que fica no freezer, que tava congelando. Gente, mas ele tirou tanto gelo que tava, e não pode congelar, né? Porque essa geladeira é frost free e não pode congelar. Aí ele foi olhando no YouTube e achou os defeitos. Aí ele já comprou, já pediu a peça e vai estar chegando de amanhã até sexta-feira. E ele mesmo vai estar trocando, gente. Ele é muito assim, como que fala, curioso. E ele mesmo consegue arrumar as coisas aqui. Então é isso, gente. Vou estar mostrando agora o que eu vou fazer na cozinha, tá? Essa era a notícia ruim, gente. Porque ficar sem geladeira ninguém merece, né? E agora a gente não tá podendo comprar outra, porque as coisas tá bem difícil. Mas Deus vai colocar as mãos e vai dar tudo certo. Aqui, gente, ó. Vou estar limpando em cima do meu sugar. Vou estar lavando essa parede toda que tá cheia de gordura. Vou estar dando uma limpeza no meu fogão também, que tá precisando.
Vou ver se eu consigo tirar ele lá pra fora e vou estar limpando ele. Vou estar lavando essa janela também. Olha o tanto de louça, gente. Eu ainda não fiz nada ainda, gente. Nada, nada, nada. Vou estar limpando em cima desse armário meu. Tá organizando ele, do lado de dentro também. Vou estar limpando tudo aqui, ó. Ali, gente, tá cheio de água. Porque descongelou, né? Nós deixamos descongelar sozinha. Aí tá cheio de água. Vou jogar água sanitária. Vou jogar tudo aqui hoje. E vou estar lavando e vou estar gravando pra vocês, viu, gente? Vou estar lavando a porta também. E vou estar gravando pra vocês. Gente, os produtos que eu vou estar usando vai ser aqui, ó. Água sanitária. Esse aqui não. Esse aqui, ó, da UAU. Desengordurante. Ó, esse cloro aqui, ó. Saponáceo. Nunca usei. Vou estar usando hoje. Ele limpa, desengordura e dá brilho sem riscar. Não sei se é bom. Comprei pra mim estar usando. Aí eu vou estar usando ele aqui também. E o detergente, né, gente? O detergente tá ali, aí depois eu pego. Esses aqui são os produtinhos que eu vou estar limpando aqui minha cozinha. E vou estar gravando pra vocês, tá? Então bora lá, gente, começar. Então, gente, eu vou começar aqui por essas vasilhas aqui, por essas louças aqui. Vou estar lavando tudo pra me guardar, pra liberar essa parte aqui, pra mim começar a arrumar, tá bom? Aí eu vou estar lavando tudo aqui primeiro, essa louça aqui pra me guardar. Pra depois começar a lavar as paredes e as outras coisas, tá bom? But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored?
stand alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Don't stare cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Terminei a louça, gente, ó, o tanto. Não limpei a pia direito, porque ainda eu vou lavar aqui, né? Vou estar tirando o micro-ondas também pra estar limpando. Depois eu lavo ela toda. Aí agora eu vou estar limpando, guardando essas panelas aqui. Pra mim tá liberando aqui, pra mim tá lavando, ó. Prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares too. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound. Can we just slow down? And we can slow waste another day. I don't know how to say. You say you need a change, you feel that you need it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, it's not like we need them. Safe and Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't play. Já terminei essa parte aqui, gente, ó, da parede. Só falta aqui, em cima. O fogão eu já lavei. Esfreguei, gente, isso aqui não sai, ó. Tá bem velhinho já. Aí tem que terminar de secar ele. Limpei por dentro também, nas lateral. Ficou limpinho. Agora eu vou estar lavando essa parede aqui onde fica a geladeira, ó. Tá esfregando. E pra tá voltando ela pro lugar. Depois eu vou limpar dentro dela. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Mudei minha geladeira de lugar, olha como que ficou. Não sei se vou deixar assim ainda. Mas eu vou ver aqui se deixo ou não. Agora eu vou estar lavando esse lado aqui, ó. Da janela e a pia. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And you may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. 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 I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. Oh, clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way,
I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Gente, acabei agora a faxina na cozinha.
Tô cansada e vou estar mostrando pra vocês aqui o resultado. Mudei algumas coisas de lugar aqui, gente. Mas não vai demorar muito tempo pra trocar de lugar de novo, não. Eu vou estar gravando aqui pra vocês agora como que ficou, tá? O resultado. Tá tudo limpinho, tudo organizadinho. E vou estar mostrando pra vocês aqui. Vou virar a câmera aqui e vou estar... Aqui, gente, ó. Começar por aqui, pelo fogão. Ó, o fogão ficou no mesmo lugar por causa do sugar aqui, né? Não tem como trocar de lugar. Limpei tudo, tá tudo limpinho. Lavei essa parede toda, de cima e embaixo. Lavei a porta também. Lavei meu fogão. Assim, lavei entre aspas, né, gente? Mas eu dei um grau bem dado nele. Lavei as chamas, esses negocinhos aqui, ó. Lavei tudo, lavei por dentro. Aí ficou assim o fogão, ó. Meu fogão é bem velhinho, gente, mas é o que a gente tem, né? Meu marido falou que mais pra frente vai ver se pinta ele. Aí esse aqui a gente vai colocar na área de lazer lá fora e vai comprar um outro novo, se Deus quiser, né? Aqui, gente, ó, meu aparador. Eu chamo assim, né, gente? Meu aparador ficou aqui do lado da geladeira. Ele era aqui, ó, não sei se vocês lembram. Ele era aqui abaixo do armário. Aí eu coloquei ele aqui, ó. Olha que ficou bonitinho, tudo limpinho. Limpei ele todo, só não lavei, mas eu limpei. Coloquei minha airfryer aqui, minha jiboia. Olha como ela tá bonita. Coloquei ela desse lado. Minha batedeira, sanduicheira. Minhas vasilhas de vidro. Meu pote de biscoito, que tem que encher ainda. Ficou aqui. A geladeira, gente, ela ficou aqui desse lado, ó. Ela era lá naquele canto, virado pro lado de cá. Aí eu coloquei ela aqui, limpei ela toda. Só não limpei aqui dentro, gente, porque não vai adiantar eu limpar agora, né? Porque meu marido vai trocar a peça ainda. Aí não compensa eu estar limpando agora. Mas na parte de baixo dela, eu limpei tudo, limpei do lado de fora. Ó, tá limpinha. Olha como que tá. Tá limpinha, tá vendo? A porta dela também. Só não tirei o ovo, gente, que eu vou deixar ele aqui. Aí ficou assim a geladeira. A parte de fora também eu limpei ela toda. Na lateral. E coloquei minha plantinha aqui, gente, ó. Coloquei ela aqui em cima aqui para esconder um pouco aqui, né? A parte de trás da geladeira. No meu balcão ficou assim. Coloquei meu bambuzinho aqui. Meu negócio de pão. E aqui vai ser os negócios de fruta. Vai ser quando eu fazer feira de fruta, eu vou estar colocando aqui. Agora, gente, passando pro lado de cá, meu armarinho ficou aqui, ó, nesse cantinho. Ó, coloquei minhas vasilhas de mantimento aqui. Eu não lavei, gente, porque eu tava muito cansada. Só mesmo passei um paninho nelas. Essa garrafa de café eu tive que deixar aqui, porque ela não cabe aqui, não dá altura. Aí ficou assim, gente, ó. Limpei ele por dentro, organizei. Ó, tudo organizado. Tá precisando fazer feira, gente. Se Deus quiser, vai dar certo. Aí, ficou assim. Ele também tá bem velhinho, gente. Mas é o que a gente tem, né? Minha xícara ficou aqui em cima, ó, do micro-ondas. O micro-ondas era ali. Aí eu coloquei ele aqui, ó. Porque aqui tem uma tomada, aí dá pra tá usando. Ficou assim. Meus temperinhos ficou aqui, em cima da pia. A minha orquídea tá ali. Só não limpei lá, gente, ó. Eu tô muito cansada, aí não deu tempo de estar limpando. Coloquei minha jiboia lá no lugar de volta. Lavei essa parede, a janela, ó. E a pia ficou assim, gente, ó. Ficou limpinha. Tá vendo? O meu armário lá embaixo também eu limpei ele. Ficou tudo organizado, gente. Tava precisando demais, tá lavando essa cozinha, tá lavando as paredes. Ficou assim, ó. Eu gostei do resultado. Deixa aí nos comentários ver se vocês gostou. Assim ou do outro jeito. Ali eu achei tão bonitinho aquele cantinho ali, ó. Aí ficou assim, gente. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi feito com muito carinho pra vocês, tá? Deixa o like, compartilha com todos aí. Se inscreve no canal quem não for inscrito, viu? E até o próximo vídeo, gente, se Deus quiser. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus.